Aí galera, ó, o somzinho do cara aí, do Rainer, vai sair já já, uma parte e esse vídeo aqui que eu tô editando é o vídeo do paredão do Hulk, do início lá. Quando eu cheguei lá e os caras estavam montando ele lá na equipadora. Ó, o que chegou pra mim? Deixa eu ligar o LED aqui, ó. A JK Sound aqui pra quem tá perguntando sobre a iluminação do meu paredão, sobre as LED, bota LED e tal aí. Não tava podendo agora, mas chegou essa caixinha pra mim aqui, vai dar certo, ó. Já já eu faço um vídeo de unboxing dela, eu já fiz no caso, né? Já já eu mando aí pra vocês verem aí. Galera, eu vou botar um vídeo agora aqui do paredão do Hulk, que eu tava filmando ele montando ali no Parque Alvorada, aqui em Timomê. Lá no Rômulo, não tem na DRA equipadora. Aí eu vou botar dois vídeos, vai ser uma parte que ele montou lá e a outra parte, talvez amanhã ou depois, eu boto só os testes que a gente fez lá no terrenozinho lá. Eu não filmei a inauguração porque ele fez no interior, aí não deu pra mim ir, né? Porque aqui já tava marcado algumas coisas aqui. Pois é, aí eu vou mandar um alô aqui pra um parceiro aí, pra uns inscritos aí que estão, né? Que é o Armando lá de Santo Inês, lá do Maranhão. Lá não, aqui do Maranhão, né? Aqui perto aqui de Santo Inês. Já passei por lá. Também um alô pro Enzo Bispo. O Enzo Bispo é seguidor, acho que é um dos primeiros seguidores aqui do canal do Paredão Charmosinho. O Enzo Bispo lá de São Paulo. Ali gosta de reggae, minha. Na hora que eu boto um reggae no som, ele é o primeiro a comentar no vídeo. E é isso aí, galera. Segue aí. Já somos quase 5 mil inscritos. Tá indo, subindo de rápidozinho, né? Já já a gente chega a 5 mil. Falou, falou. Aí eu tô mandando esse recado rápido aí porque eu fico aqui no comércio, ó, o freezer ali, tá vendo, ó? Que é um comérciozinho, ó, comérciozinho aqui da mãe, da baixinha. Aí já já chega cliente, aí não tem como eu falar aqui explicado. Vai ter o vídeo aí do Rainer aí, o inscrito e a parte que eu montei o paredão do Hulk. Eu montei não. A parte que eu fui filmar lá o Rômulo montando o paredão do Hulk. Falou. Pensar. E se ela me ama, ela volta. Se não me ama, não volta. E se ela me ama, ela volta. I don't care at all. Bateria aqui. E tem a bateria, tem módulo. E aí lá vai ser um só... exemplo, Lá ele vai levar. Ele queria arrancar o banco da frente lá, pau. Ah, doido, aí já virou, foi só o som, que nem o do menino lá, do ramo. Não, mas só que ele não vai mexer não, ele não vai mexer não. Sei não. E monta aí o somzão do Hulk aí. Ixi, pancadãozinho. Aí dá pro cara tocar desse jeito aqui também, não? Dá. O cara tocar desse jeito aqui, eu acho que limpar o médio um pouquinho. Rapaz, quer bater as peças aí. Cadê o ferro, cadê? Ah, tá aqui, tá beleza. O carro do ferro bem aqui. Os pinozinhos. Que ainda tá em preparação ainda. Falta o menino botar aqui o painel de módulos ainda aqui. Os tritão ratão no lugar ali.
Próxima semana tem. Load CDs Potência. Sai não. Maria. Ah, menina, que tá tudo zerado. Pensei que era misturado. Só tem um velho ali. de 10 aqui, ó. Ó. Eles estão vindo novo, vem raspando a porta palha, só que elas vendem esse pequenininho. É 100 coisas pra você quer pedir 100 reais. Aí também coisa cara é carne de bode. Ah, amiga, agora ali. Porque é 25 reais no quilo, parece. 25. Agora é bom não que o cara vai e resolve o problema. Mas essa caixinha de média aqui não pode deixar ela mais pequenininha não, né? Pra caber no meu. Tipo lá atrás ela tem um espaço. Não, pode sim. Diminuir. Pode sim. Aí galera, o paredão do Hulk aí tá em fase de acabamento. Acabar jogou a fonte, os módulos. Aqui é uma 600. Uma 600 para as cornetas lateral. 3K3 aqui pros graves. A 1000, um para cada 3 médio. E a 1200 aqui eu acho que é pra tuíta, né? Ele vai ver lá a divisão. Terminando aqui o somzão do homem. Depois eu vou aproveitar essa caixinha dele aqui para fazer uma treta com a minha. Que a minha é 3 e a dele é 3 também. Aí eu desligo a de cima. A gente bota aqui para ver. Qualquer coisa eu mudo até a caixa do meu também. Aí o homem terminou o som aqui. Agora falta só a gente... Só a inauguração. Vamos já montar ele de novo aqui para dar uma reguladazinha. Deixa eu mostrar aqui o que tá tendo aqui por enquanto. A 600. Tá ligado? Que o cara quando tá fazendo o som ele vai mudando, ó. Agora já tá aqui no 3500. O grave. E ele foi atrás de um 4500 ali. Se der certo, usar 1000 do médio. E o 1200 aqui por uma parte das tuetas. Aqui a bateria de 180. Um LA aqui de 115, daquelas que eu uso. Da vermelhinha. E outra aqui. Aí por enquanto ele não tá usando barramento, mas ele mesclou aqui a bateria com os cabos direitinho, ó. A fonte aqui vai para do meio. Aqui vai os módulos de alta, que é os médios e as, né? Esse aqui vai o do grave. Olha o rack dele aqui. Já nós bota som nesse bicho aqui. Botar mesmo. Tá bom. A moto porque hoje é grau e fuga. Vou preparar a moto porque hoje é grau e fuga. Só que esse menor que vocês estão vendo, ele é piloto de fuga.